Ora, boas pessoal, e sejam bem-vindos aqui a mais um vídeo com o Romanhê. Desta vez trago aqui um vídeo de Pokémon Trading Card Game Online. Ou então, se vocês quiserem dizer de uma forma mais fácil, é Pokémon TCG. E já, estou aqui com um amigo meu chamado Inferatus. Bom dia, boa tarde, boa noite. É isso, é o lema. Mas pronto, tenho tido alguns problemas técnicos e eu acho que já sei porque é que era. Faltava-me espaço no disco e era por causa disso que o vídeo de ontem ficou assim um bocadinho. Como vocês viram, legado. Portanto, agora neste vídeo tenho 5 packs de Ancient Origins e vou estar a abri-los. Qual que ele escolheu outro Lugia? Temos 5. Temos 5. Temos 3 packs de 5 cartas e temos 2 packs de 10 cartas. Vamos começar com os 5 cartas. Vamos lá What? ver. Existe Gengar X? Só agora é que descobriste que existe Gengar EX. Também existe. Yeah. Também existe Mega Gengar EX. E há no, Phantom Forces. Então, como eu estava a dizer, vamos lá abrir o pack. Open pack. Vamos Este lá ver. gajo quase que me mata o Dialga X só com um golpe. Vamos lá ver. Muito bem. E o primeiro pack que temos, um Relicant Baltoy. O Baltoy é Ancient Trait. Meowth, Ariados e. Ariados? Começa bem! Então. Jurami X! Fogo? Sei quem é. Oh! Esta carta deve ser a menos valorizada deste deck inteiro. Sim, do pack inteiro, pronto. Juntamente com o Ampharos. Não sei porquê, desvaloriza muito esta carta. Eu, por acaso, não gosto muito desta carta por causa dos ataques. Tipo, precisam de muitas energias e não se podem usar double colorless. Mas é isso. Conta como um EX. Primeiro EX no primeiro pack. Retreat custo 3. Olha lá. Vamos lá ver. Vamos ao próximo pack. Vamos lá ver. Eu estava com esperanças que não houvesse nada, mas já houve um EX. Portanto. Por isso acho que esperanças que não calhe nada. Tens é que esperar que calhe alguma coisa. Nunca tenho. A esperança é a última coisa a morrer. Tá bem, mas eu tenho muito azar nisto. Então, vamos ao segundo pack, pessoal. Então a mim, então me calhou o pack das 10 cartas. É verdade, para quem não viu o vídeo do Inferatus, eu vou deixar o vídeo aí na descrição e o canal dele. Ele teve um certo Pokémon muito bom. Este filho da mãe matou-me bufando com um golpe. Tá certo, então neste pack temos um Malamar, Combi, Golett, Blossom e por fim um Entei. Eu também calhei o Entei. Tu viste se eu era alguma coisa especial? É um regular rare. Ah, ok. Então agora vamos para o terceiro pack de Não Ancient me digas. Origins. 5 cartas, é o último pack de 5 cartas. Vamos abrir. E depois era aqui, esse aqui é 10? Depois é os 10 cartas, 2 de 10 cartas. Ou seja, são 20 cartas. Exatamente. Então, neste temos Cottonee, Unown. Unown é uma boa carta para quem faz decks do Vespiquen, que também está neste pack, nestes packs. Que é tipo, cada Pokémon que tens na discard pile faz mais 10 dano por cada um. E o Unown pode ir para a discard pile com a sua habilidade Farewell Letter. Que se descartares o Unown, recebes uma carta, mas o Unown vai para a discard pile sem o adversário ter uma prize card. Ou seja, esta carta é boa, na minha opinião. Olha, Sim. Tepig, Roggenrola ou Torchic? Tepig, Roggenrola, Torchic. Torchic. Então, depois Baltoy, Whimsicott e por fim temos um Enchantrate Volcarona. É, Volcarona, Vamos lá. Volcarona, Vamos lá para os packs de 10 cartas. Volcarona. E é, Moxernias morreu. Parabéns. Defeat. É isso. Estamos aqui nos packs de 10 cartas. É isso aí. É isso aí, galera. Ora, muito bem. Temos um Golett, um Relicant, Golurk, Inkay, Spinarak, uma Level Ball, Blossom, Forest of Giant Plants. Temos um Reverse Dollar Golett. E uma carta deste Finalmente. pack vai ser
Um ancient trait Vespiquen. Não era E aí, este. estava de fora dela? Não, mas não é este Vespiquen, era isso que eu ia dizer. Não é este Ah, ok. Vespiquen, é o outro Vespiquen que tem B, que o ataque é B Revenge, faz 20 de dano mais 10 por cada Pokémon na discard pile. Muito bem, aqui está pessoal, o último pack do vídeo. E aí, e do dia também. Dia não, neste caso da noite. São 2:30 da manhã. Exatamente. Estive a trabalhar muito para conseguir estes packs. Sei que eu estou assim. Saúde. Sim. Eu sei. Ah, estou muito bem. Temos Baltoy. Wooper. Bacana. Baltoy. Não, Baltoy era Ancient Trait, depois Wooper, depois Baltoy normal também. Malamar, Inkay, Paintroller, Vaporeon, Flareon, duas evolutions no mesmo pack. Depois temos um Reverse Dollo, Metang. E a última carta do vídeo vai ser um Regice. Mas foi muito bem, pessoal. Não tivemos. Parece que é sempre um EX por vídeo, mano. É de Roaring Skies, eu tirava sempre dois. Oh fuck, porque é que eu vim para aqui? Eu quero ir para a Collection para vos mostrar o bicho, oh manos. Com este Kyurem, já tenho 3 Kyurems EX. Eu não sei se vai aparecer no teu vídeo, mas para mim a tua voz falhou. Ok. Olha, este é o Kyurem. Nos calhou agora. Portanto, já, pessoal. Espero que tenham gostado do vídeo. Algumas palavras finais, senhor Inferatos. Vou perder. Ok. É isso, pessoal. O Deixar aí. filho da mãe tem um agronec. Como eu já disse, vou deixar aí o link do canal do Inferatos na descrição. Ele fez um vídeo agora. Calhou-lhe uma carta muito boa. E é isso, pessoal. Fiquem bem e até à próxima, pessoal. Fui!